Uma tradição de mais de 2 décadas, o casamento do Matuto do povoado Colônia 13 em Lagarto é sinônimo de cultura e tradição. E tudo começou lá pelos idos de 1995, quando seu Vavá nem sonhava que a festa tomaria tamanha proporção. Nós começamos com 2 carroças, porque naquele tempo não tinha incentivo, ninguém procurava aderir às coisas do mês de junho. Aí nós começamos com 2 carroças. Fomos o primeiro ano, o segundo já rendeu mais, e o terceiro ano. E isso com a quadrilha na frente. Nós nunca deixamos de botar a quadrilha, que tinha o noivo e a noiva na quadrilha. E a gente disse, bom, o casamento tem que ter uma noiva. E a noiva é a noiva da Florentina. Da Lei 318/2020, torna o casamento do Matuto patrimônio cultural e imaterial de Sergipe, como também a festa é inserida no calendário oficial de eventos do Estado. E após 2 anos, o casamento do Matuto volta com força total. São milhares de pessoas que percorrem atrás do trio elétrico, levando alegria e animação. Alegria que, para Vanderlei, que é filho do seu Vavá, não tem preço. Ele viu desde cedo a importância do evento para os moradores do povoado. É uma alegria muito grande a gente viver essa emoção, né? 25 anos de história, casamento do Matuto, patrimônio cultural do Sergipe e essa multidão depois, como você falou, depois da pandemia, nós de volta. É só alegria, viu? A festa que acontece sempre no primeiro domingo do mês de julho atrai gente de todas as idades, lugares. Gente que veio de longe, de perto, de carroça. Gente que ama a cultura e leva consigo a alegria de viver a tradição do casamento do Matuto do povoado Colônia 13. Matheus, participar dessa festa significa o que para você? Ah, tudo! Para mim, como pessoa da Colônia 13, da região toda. Poxa, aqui, olha, é igual uma dançarina de quadrilha, topada. Todos os anos a gente participa, a gente tá aqui curtindo o casamento caipira do 13, muito bom. Thank you.